Então, tema dessa aula aqui é o trabalho e a segurança. Quanto tempo você trabalha? Se a gente pegar um contrato, né, padrão, tradicional, a gente teria ali vendido para aquela empresa a nossa força de trabalho durante 8 horas por dia. Veja que eu falei força de trabalho, não falei em vender a minha saúde, né? E claro, esse trabalho tem que ser protegido por leis que vão regulamentar aí essa relação entre o trabalhador, a pessoa física, né, e o empregador, a pessoa jurídica. A lei define como empregado essa pessoa que vende sua capacidade para o trabalho em troca de salário, de encargos, né, e define também como empregador a pessoa jurídica, né, aquela empresa ou aquele tomador de serviço que está celebrando esse contrato com o empregado, né? Então, quanto tempo você trabalha? 8 horas por dia? Vamos ver. Se eu mudar essa pergunta, quanto tempo você dedica ao seu trabalho? O que é que você acha, hein? Ao acordar, você já está pensando em trabalho. Você já acordou nesse momento para se preparar para o trabalho. Então, acordou, foi até o banheiro, né? Tomou um banho, escovou o dente, fez a barba, se maquiou. Fez uma refeição, seu café da manhã, né? E aí você se desloca para o seu trabalho. Esse transporte é um tempo que eu também estou dedicando ao meu trabalho. Chegando no meu trabalho, vou cumprir o meu contrato de trabalho dessas 8 horas, né? Com intervalos para lanche, intervalos para descanso, intervalo para almoço. E depois, à noite, vou retornar, né? Ao final do meu expediente aí, minha jornada de trabalho, vou de novo para o transporte e retornar para a minha residência, né? Então é muito comum a gente dedicar aqui 12 horas por dia do nossa vida para o nosso trabalho. E 12 horas é a metade do meu dia, né? Então veja que a outra metade a gente vai usar para dormir, né? Para descansar, mais ou menos umas 6 a 7 horas, né? Então isso me sobra aí 6 ou 5 horas para eu realmente usufruir o fruto do esforço desse trabalho, né? Dessa dedicação, né? Então, claro, é fácil perceber que se o teu trabalho for ruim, a outra metade da sua vida também vai ser ruim, porque o trabalho afeta a nossa vida e a nossa vida também pessoal afeta ali o trabalho. Ainda então, o que é o trabalho, afinal, né? O que seria isso, esse conceito de trabalho? O trabalho é a simples dominação da natureza pelo ser humano. A gente não inventou o trabalho para se divertir, nem inventou o trabalho para sofrer, né? A gente não foi condenado ao trabalho e então ganharás o seu sustento com o suor do seu trabalho, dizem as escrituras, né? Não, o ser humano não inventou o trabalho e nem foi condenado a ele para ter um sofrimento para pagar os seus pecados, né? A gente inventou o trabalho porque a gente não é como os outros seres, a gente não se submete às condições naturais. Se chover, eu não quero me molhar. Se eu me molhei, eu vou pensar que na próxima chuva eu não vou me molhar. Muito diferente de outros animais, por exemplo, que só vão se lembrar da chuva quando chove. E a gente tem que pensar também que o ser humano é um animal mais frágil do que outros animais. A gente não tem garras, a gente não tem grandes presas. Imagine como é que eu ia atacar uma vaca, né? Somente mordendo o pescoço dela. Jamais eu conseguiria me alimentar. A vaca ia me matar, com certeza, né? Imagina como eu vou me defender aqui de um leão, né? Que é muito mais forte, muito mais pesado, muito mais ágil. Como é que eu faço isso? Desenvolvendo métodos, ferramentas, observando a natureza, né? Então, aqui um abrigo primitivo. É claro que é muito mais fácil achar uma caverna e entrar nela, né? Mas pode ter outra pessoa já dentro dessa caverna. Eu posso ter que me mudar de lugar porque os meus suprimentos acabam. Né, os animais que eu vou matar, as plantas que eu vou colher, podem acabar, então eu posso ter que migrar. Então, uma tecnologia, né, que seria a aplicação da ciência para o benefício humano, seria que eu construí esse abrigo, né? E como fazer o abrigo em si, depois que eu desenvolvi a tecnologia, é uma técnica, né? Eu vou executar aquela montagem com os materiais que eu tenho à disposição, né? Outra grande invenção do ser humano para dominar a natureza, inclusive a sua própria natureza, é a sociedade. Mas veja só como a vida social é vantajosa para o ser humano no domínio da natureza. Se eu criar uma regra de convívio e as pessoas que estão convivendo comigo seguirem essa regra,
eu vou conseguir viver melhor. Imagino que eu posso dormir enquanto alguém fica acordado, vigiando o acampamento, né? Imagino que eu possa caçar enquanto outra pessoa pesca. Imagine quando eu chegar cansado da minha caçada, tem uma pessoa que possa processar esse alimento, né? Por exemplo, cozinhar esse alimento para que eu possa ter uma refeição, né? Então, viver em sociedade é muito mais vantajoso. Ah, tem gente que acha que o melhor é viver sozinho, viver isolado no mundo, né? Numa caverna, ser aí um ermitão, um eremita, né? Viver em sociedade é muito vantajoso. E o ser humano cria esses ritos, né? Esses rituais, essas maneiras de convivência para sedimentar o que a gente chama de cultura, né? Que são os valores daquela população. Claro, e aí a gente vai desenvolvendo com alguns milhares de anos de observação, de tentativa e erro, de transmissão de conhecimento de uma geração para outra, né? A gente vai desenvolvendo aqui, dominando, né, a natureza. Por exemplo, não foi o ser humano que inventou o fogo, mas o domínio do fogo foi um grande avanço. Com o fogo eu tenho luz, com o fogo eu consigo me proteger de animais, eu consigo cozinhar os alimentos, eu consigo espantar insetos. Eu consigo ter um momento mais duradouro, por exemplo, no meu descanso, para poder contar minhas histórias para os meus companheiros lá, né? E passar aí algum conhecimento, né? Então, foi um grande avanço o fogo. Com o fogo, eu consigo também moldar metais, moldar cerâmica. Outra grande invenção, agora que sim, a invenção foi a roda, né? Se me possibilitou transportar cargas pesadas, né? Um grande avanço aí para o ser humano, né? E, claro, as ferramentas, né? Então, aqui, você quebrar um coco, por exemplo, usando uma pedra, e aí você usar uma pedra mais adequada para rasgar, para cortar, para martelar, para fixar, né? Então, estava aí inventadas as ferramentas. Nossa primeira ferramenta é a nossa mão, e as outras ferramentas são a extensão do nosso corpo, as primeiras, a extensão da nossa mão. É, mas eu tenho aí várias ferramentas, instrumentos, acessórios que a gente pode estar usando no nosso trabalho. E é aqui que eu acho, né? Não sou aqui arqueólogo nem antropólogo, né? Mas eu desconfio que a primeira coisa que o ser humano inventou depois do trabalho foi o acidente de trabalho. Ele martelou ali o seu dedo, pronto, estava inaugurada toda uma era de acidentes do trabalho. E nesse momento ele viu que tinha que ter uma maneira segura de fazer o trabalho, porque não é legal você sobreviver com um dedo a menos, né, com dor, com infecção. Então você começar a produzir ferramentas mais seguras, maneiras mais seguras de usar essas ferramentas, né, é uma coisa já primitiva e modernamente a gente usa isso, né, também, né? E a área que trata disso hoje em dia é a segurança do trabalho. Então o que é segurança, né? Veja que a segurança é um controle de riscos, né? Mas no nosso caso aqui é o controle de riscos originados no meu trabalho, né? A segurança do trabalho ela não é chamada só de segurança, porque eu tenho que entender o trabalho, entender como ele é feito, entender que materiais eu uso, que componentes que existem nesse ambiente de trabalho, né? Para realmente eu ter aqui um trabalho que promova a saúde de quem o executa. Claro, promovendo a prevenção de doenças, né, e também a prevenção desses acidentes que são os eventos súbitos, né, que nos tiram a saúde. A diferença basicamente aqui do acidente para a doença é que o acidente tem um dia de ocorrência e a doença tem um dia de diagnóstico. Então imagine assim, será que é uma coisa recente aqui do trabalho moderno, né, eu poder correr riscos? Não, né? Peguei essa figurinha aqui, talvez vocês estão pensando que isso aí é o sol, né? Uma célula, um vírus, né? Mas isso aqui, célula humana, né? Aqui um óvulo e alguns espermatozoides, né? Então, quando a gente ensina um filho como é que, quando o filho pergunta, né, lá pelos 4 anos, como é que o bebê entra na barriga da mãe, pai? Não, o pai bota lá uma sementinha. Na verdade, não é uma sementinha só. A gente usa 200 milhões de sementinhas. E no caso da mulher, essa sim é uma sementinha só, né? A mulher nasce com todos os seus óvulos e a cada mês, depois da puberdade, ela vai liberando um óvulo para a região onde ele pode ser ali fecundado, né? Então veja só quantos riscos a gente corre. 200 milhões é a população do Brasil. Imagina que você tem que jogar uma corrida contra a população do Brasil toda e nem sem ter a segurança de que você, sendo o primeiro a chegar, você vai ser o vencedor, né? Porque também não é isso que ocorre, né? Quem vai escolher o espermatozoide aqui é o óvulo, né? É o óvulo.
Então veja só, então, dada a largada, eu poderia, por exemplo, ter ficado preso dentro de um preservativo, já corri um risco muito sério, né? Eu posso, por exemplo, também lançar essa corrida numa época que a minha mãe não está fértil, morri também. Estou correndo sérios riscos, né? Eu posso não ter força suficiente para chegar até lá no óvulo, né? Morri também. E ao chegar no óvulo, eu vou ter que ser o escolhido, não preciso ser o primeiro a chegar, né? Eu posso chegar lá e o óvulo ainda não estar lá. Né? Chegar antes do tempo, né? Ou chegar depois do tempo, quando outros espermatozoides já fecundaram o óvulo, porque ele se fecha, não deixa mais eu entrar. O óvulo vai escolher aquele espermatozoide, ou aqueles, né? Às vezes é mais de um, que podem entrar, né? Que são compatíveis. E aí existem vários critérios aí de seleção, não é uma seleção de emprego, né? Mas a natureza dá o seu jeito de pegar o espermatozoide mais habilitado a preencher aquela vaga de emprego, né? Quer dizer, a virar o ser humano, né? E daquela pequena célula que não é vista a olho nu, a gente vai virar duas células, 4, 8, 16, 32, e depois vai começar a se diferenciar para algumas células virarem o sistema nervoso central, outras células virarem o cérebro, outras células virarem o coração, outras virarem lá o meu sistema ósseo, né? E assim tá feito o ser humaninho. Acabou o risco aí de eu morrer? Não. Eu posso, por exemplo, ser infectado por um micro-organismo. Por exemplo, a minha mãe foi picada por um mosquito que tem ali o vírus da Zika, e aí eu vou nascer com microcefalia. A minha mãe ingere algum produto químico que pode me matar. A minha mãe sofre agressões de outras pessoas, né? Ou eu vou nascer no momento errado, no lugar errado, nasci num momento que tem muita miséria, muita seca, num momento onde eu posso ser atacado por um animal, num momento onde não tem alimentos, né? Ou num momento de muito frio. Então, vários riscos, né? E depois que eu nasci, vários riscos eu vou correr até poder, durante a minha vida toda, né? Para poder viver feliz e seguir aqui o nosso objetivo de vida, né? Que eu acredito que seja ser feliz, né? Ter algum sentido na nossa vida, né? Então, veja só quantos riscos, né? Por que que o ser humano, sendo assim tão frágil, conseguiu prevalecer, conseguiu dominar os outros elementos da natureza, os outros seres, né? Os outros elementos, as outras energias, coisas até inanimadas, né? Porque a gente pensa, simplesmente por isso, né? E uma grande ferramenta foi a invenção do trabalho, né? A gente dominar realmente, desenvolver métodos, técnicas, desenvolver ambientes onde a minha vida seja mais segura. Tá, é onde eu possa realmente chegar na minha plenitude, né? E a gente acredita que no futuro o trabalho não vai mais ser necessário, a gente vai ter esse trabalho não feito mais por um humano, mas feito por sistemas que a gente possa desenvolver para que a gente possa aproveitar da nossa plenitude. Eu sei que você deve estar pensando agora que isso é inconcebível, né? Que não existe um mundo sem trabalho, né? Mas pense bem, isso não é a busca do ser humano por um paraíso, por um ambiente onde não exista dor, um lugar onde não exista sofrimento, né? Um lugar onde não exista agressão de um semelhante. A gente busca isso. E isso já é presente no nosso cotidiano, né? Por exemplo, seu celular aí está trabalhando para você, está lhe avisando que é hora de comer, ele está lhe avisando que você está num local onde não deveria estar, né? Então, várias coisas aí os robôs, né, fazem para a gente, né? Os sistemas, né? Mas o mundo ainda não está aquela figura do Jorge Jetson, apesar da gente estar aqui em isolamento social, fazendo videoconferências, né? O nosso carro ainda não voa, né? Você se sente seguro? Por exemplo, será que você não vai sofrer um acidente? Será que você não vai ficar doente por algum motivo? Será que você não está exposto a algum risco, né? Algum perigo? Será que não vai pegar fogo no ambiente onde você está e você não vai conseguir sair, né? Então vamos ver, olhem só essa figura. Todo mundo está se sentindo seguro aqui? Com certeza. Se nem todos estivessem se sentindo seguros, eles não estariam aí, né? Iriam sair desse ambiente, né? Mas existe aqui duas maneiras de eu me sentir seguro. Uma é eu não conhecer o risco, né? Não ter noção do perigo que eu estou correndo. Esse carinha aqui que está com a mão no bolso, né? Nosso amigo aí, que está ali observando, que está vendo ali, foi ali fazer uma foto, talvez, para mostrar para os amigos, botar na sua mídia social, né? Mas ele está se sentindo seguro. E os outros colegas ali também estão se sentindo seguros. Mas por que eles estão se sentindo seguros? Porque não tem noção do risco? Não, não.
É porque eles têm uma boa noção do risco, foram treinados, qualificados, estão equipados, né? Tem um procedimento rigoroso a ser seguido, né? Então eles conseguem fazer se sentindo seguros. Estão respirando, inclusive, um ar que nem é o ar do ambiente que está ali, né? Então essas duas maneiras a gente pode usar para se sentir seguro. Agora, se sentir seguro é diferente de estar seguro. E a gestão de segurança do trabalho, ela tem que atuar em três frentes aqui. Essa bandeirinha colorida, né? Primeiro não, né? Uma das frentes seria no corretivo. Deu errado, né? Eu vou agir para consertar esse erro, né? Saiu sangue, agora eu vou ver por que que eu me machuquei, né? Então seria o corretivo. No corretivo me resta só compensar as perdas. Eu vou usar aqui a legislação previdenciária, no caso aqui o seguro de acidente de trabalho. Eu vou usar aqui uma ação judicial para uma indenização dessa vítima, né? E eu posso agora ensinar as outras pessoas a não se vitimarem, né? Fruto dessa experiência, dessa coisa traumática que é o acidente, eu poder usar para educar as outras pessoas a não fazerem mais aquela situação, não realizarem mais aquela situação que originou esse acidente. Nem sempre o acidente é um erro humano, né? Esse acidente pode ser feito por um erro do sistema, né? A máquina falhou, né? O sistema agrediu o trabalhador, né? E se a gente pensar que esse sistema é projetado também por homens, né? Muitos dos nossos ambientes de trabalho são artificiais, né? São projetados pelo humano. A gente pode também se educar a projetar melhor, né? Então, aqui no amarelo seria assim para aqueles riscos que já existem, né? Eu já tenho lá um ruído, eu já tenho uma máquina que solta uma fagulha, eu já tenho uma energia perigosa, né? Então, eu tenho que controlar esses riscos que eu tenho no meu ambiente de trabalho. Então, eu vou usar aqui as normas de segurança do trabalho, as normas regulamentadoras, né? As normas do corpo de bombeiros, né? Antes que pegue fogo, claro, né? As leis ambientais, as orientações de seguradoras, né? E quem fiscaliza isso é a Secretaria Regional do Trabalho, né? A Agência Nacional de Vigilância Sanitária, os órgãos ambientais, o próprio Corpo de Bombeiros, né? Veja que aqui ainda não aconteceu nenhum acidente nem a doença, né? Eu estou analisando para conter esses riscos, mas eu já tenho esses riscos, né? E o nível mais sofisticado seria no projeto, aqui no verde, que é o proativo ou preditivo, né? Tá? Então, eu tenho que evitar a geração dos riscos, né? Fazer já um projeto num ambiente seguro, na hora de comprar uma nova ferramenta, de comprar um novo material, uma nova matéria-prima, eu já estou atuando para que esse ambiente que ainda vai existir já seja concebido sem riscos, né? Ou com os riscos sob controle. Uma máquina que eu vou comprar que já não emite o ruído, né, uma instalação elétrica que já tenha lá um sistema de segurança para que não exista o choque elétrico do ser humano, né? E aí eu posso usar várias normas, por exemplo, normas da qualidade, né, as ISOs, né, padrões de conhecimento, como as normas da Associação Brasileira de Normas Técnicas, também as normas regulamentadoras aqui da legislação trabalhista, né? E também da parte de biossegurança e da Anvisa, né, Agência Nacional de Vigilância Sanitária, né, para a concepção desses projetos, para já garantir que esse ambiente seja feito da melhor maneira, para não gerar aqui o acidente nem a doença do trabalho. Então, o que seria aqui o corretivo? Vamos dar um exemplo aqui. Então, imagine aqui que uma partícula volante atingiu o olho do funcionário, está aqui o acidente de trabalho, né? E a gente agora vai tomar uma ação corretiva que seria descobrir, né, por que essa partícula conseguiu chegar no olho da pessoa, e talvez a causa seja a falta de proteção da máquina ou a falta do uso do equipamento de proteção individual. E aí poderia instituir que desse dia em diante todos vão ter que usar óculos de segurança nesse ambiente, né? Esse olho pode ser inclusive de uma pessoa que nem era o operador daquela máquina, mas que deveria estar de óculos nesse momento aqui, nesse local, né? Então, isso é o corretivo, agir depois que o problema aconteceu. Vou botar aqui meu capacete. Então, veja, a principal coisa na segurança, apesar do EPI, né, como esse capacete aqui ser um símbolo, né, quando a gente pensa em segurança, a gente pensa logo na proteção individual, mas o principal é a gente projetar um bom processo de trabalho
e usar as proteções coletivas, usar também a instrução, a educação do trabalhador, né? Em último caso, quando não consigo eliminar o risco, não consigo bloquear esse risco na fonte, não consigo bloquear esse risco na propagação, aí vou adotar o EPI. Muitas vezes a gente adota a solução mista, né? Equipamento de proteção coletiva, equipamento de proteção individual, procedimento seguro de trabalho, e projeto, claro, do processo de trabalho, né? Então vamos tirar aqui esse capacete, que aqui não, nada vai cair na minha cabeça durante essa aula, né? Vamos avançar. Então, o que seria aqui o preventivo, já que a gente falou do corretivo, né? Preventivo é eu identificar, né, no ambiente de trabalho um risco existente que tenha potencial para gerar um acidente ou uma doença, e aí eu adotar o controle antes de que aconteça essa lesão, esse acidente ou essa doença. Tá? Então, nesse caso aqui, existe uma fagulha, uma projeção de partícula volante, né? Não se iluda com essas faíscas de esmerilhadeira, né? Porque quando ela some, é porque ela resfriou, não quer dizer que ela parou de se projetar, não. Tá? Então, chega aí aqui a 5 metros de distância uma fagulha dessa. Então, mesmo as pessoas que não estão operando ali a máquina podem receber uma fagulha no olho. Então, em determinados ambientes, vai se usar, claro, como medida preventiva, o óculos de segurança, né? Custa mais ou menos R$ 6 um óculos desse. É muito mais barato do que um olho, né? E no preditivo, eu preparei aqui esse quadrinho animado. Vamos ver essa historinha. O preditivo seria projeto, né? Eu atuar antes que o risco seja gerado. Então, aqui o administrador aqui da empresa chama, né, o engenheiro e diz, né, ó, vamos construir um novo depósito, né? Eu preciso que você faça projeto. Inclusive, já estou pensando em umas coisas. E aí o engenheiro, né, muito habilidoso, vai dizer, eu também pensei em algumas coisas. Vamos usar um carrinho para a pessoa não ter que fazer força, não ter que ter transporte individual de carga. Vamos também usar uma doca onde o nível da carroceria do caminhão já fique no nível do piso do depósito, e aí a gente pode também usar aqui uma plataforma articulada para poder descarregar esse caminhão com um carrinho, ou até com uma empilhadeira, né? E aí o patrão pergunta, mas e quanto vai custar isso? Qual é o gasto que teremos nesse processo, né? E aí, claro, o profissional habilidoso, né, também vai tentar aqui orientar o seu patrão para que ele tenha lucro, né? Então ele vai dizer, ó, realmente existe aqui um custo disso, mas esse custo é um investimento. Com esse investimento, a gente vai poder economizar mão de obra, a gente vai poder eliminar desperdício de tempo, vamos preservar a saúde das pessoas também ali envolvidas. Então isso acaba dando um processo de trabalho mais vantajoso, mais lucrativo também. E segurança do trabalho dá lucro. Não é uma questão só de caridade ou de humanidade, não. É uma coisa estratégica numa empresa e ela tem que estar agregada em todos os processos. Não ter só um fiscal da segurança, né? Mas que cada um trabalhe com segurança desde a concepção do trabalho, a invenção do trabalho, né? Do processo aqui de trabalho.